está aqui, como é aqui a matéria, referente ao afogamento da criança, está aqui o avô e o pai da criança. Deve ter sido 5 horas mais ou menos isso aí, porque 4:30 a criança estava aí ainda, e não tinha acontecido ainda. Aí vocês da família sentiram falta? É, quando chegou 6 horas, sentiram falta. Aí eu ficamos procurando a casa de colega, amigo, e aí eu não encontrei. As crianças disseram que ele estava tomando banho no rio. Aí você soube assim, da informação que ele estava aqui, que tinha seu afogado aqui, quem foi que levou essa informação para você? O menino estava com ele. Eu estava com um amigo dele que estava tomando banho. Só que ele estava tomando banho no rio. Felicidade, saiu ontem à tarde. Ele foi com reforço. Aí veio com um colega de pai assim. De reforço. Os amigos, né? Quando foi isso, tua amiga acaba vindo. Aí vindo e aconteceu. É triste pra família, né? É quando chega a hora. O pior é que ele dormia todo dia nas minhas pernas. De noite, ele jantava, ele disparava, ficava as pernas para deitar. Dormia nas minhas pernas toda noite. Vai passar 5 dias agora, é? Isso foi muita tarde, né? Apareceu à tarde, à noite, a mãe apareceu e sentiu falta, né? E procurou a justiça. Quando foi de manhã, alguém veio tomar banho e bateu nele, né? Então tá aqui, você vai pegar depois que o MF, depois chegar o bombeiro. Mas essa pessoa que bateu nele assim, não... Não sabia nada. Tá rapidinho na porta, né?